Fala, galera, tranquilão? E aí, como é que vocês estão, mano? Tudo de boa? Me perdoem pela demora de trazer vídeos normais assim, gravados e comentando depois. É que eu, sinceramente, gente, tá muito corrido depois das lives, mas eu tô aqui pra mostrar pra vocês um pouco, né, do que vocês tanto pediram, que era trazer mais dicas de BK, como é que jogar, como é jogar depois que atualizou com ele. Eu, sinceramente, senti muita dificuldade de pegar, de, na verdade, me acostumar a jogar com um deck novo, porque eu usava aquele de repulsão. Pra quem não sabe, não tem mais aquela repulsão gigantesca, né, que você ficava de um lado pro outro do mapa. Agora, basicamente, você não tem tanta mobilidade assim, mas você pode fazer muito efeito no time com a Ranzinza, velho. Principalmente se o outro time tiver dois tanques e eles não usarem resiliência. E você tira a jogada deles, cara. Se tiver um Ruckus, por exemplo, toda Ranzinza que você lançar, ele vai ser desarmado. Então é muito interessante esse quesito aí. Pra quem não sabe, eu sou BK nível 15, tá? Não é muita coisa, porque ultimamente eu não tô conseguindo upar ele por conta das lives, né? Eu não consigo focar em um personagem. Mas enfim, eu vou tentar trazer aqui o máximo das coisas que eu aprendi com ele depois que atualizou. A Ranzinza, ela agora estoura 50% mais rápido do que antigamente, o que tornou ela muito eficiente, cara. Eu acho que é o deck que dá para você fazer, a lendária para você pegar melhor atualmente dele. Na verdade, depende muito. É que eu não consegui achar eficiência nas outras lendárias para mim. Que a Ranzinza, a cada 7 segundos você fica lançando ela, cara. E olha o efeito que ela faz, como vocês estão vendo aí. Cara, a gente desarma os tanques, eles perdem a jogada literalmente. E você domina a mapa desse jeito. Você tira o pessoal do meio desse jeito. Isso é muito importante para um competitivo, né? Já que pegar ponto é o objetivo do jogo. Enfim, gente. Outras dicas interessantes, o pessoal pergunta muito, é com relação à repulsão. Muita gente eu vi perguntando se eles falaram para mim: meu Deus do céu, que bug! Eles pediram para eu dizer se vale a pena aquele deck que estoura a repulsão na hora, velho. Ou seja, você taca no chão e ela estoura automaticamente, você não precisa dar o segundo comando. Eu sinceramente não gosto, porque isso tira muita opção de luta sua. Como, por exemplo, quando você está ultando, é muito importante que você consiga usar essa repulsão na hora da ult. Porque senão o BK fica muito vulnerável quando ele tá ultando. Muito vulnerável. Ele fica quase uns 3 segundos parado, né? Se eu não me engano. Então você pode morrer numa dessa aí. Então a repulsão meio que elimina 1,5 segundos, aí você já ganha um tempo, né? Sem tomar dano fácil, né? Sem ficar parado. O cara vai ter que acertar você no ar pra rolar. Então a repulsão, deixem ela normal, do jeito normal. A não ser que vocês queiram fazer um deck aí de dar mais repulsão nos inimigos, né? Não sei se vale a pena, mano. Na minha opinião, não vale. Eu prefiro usar ela assim mesmo. Enfim, para você dar uma repulsão maior, vocês viram que eu coloco a bomba e vou para frente dela, e antes de estourar, eu dou um pulinho. Isso faz com que vocês consigam dar mais espaço, né? Mais, tenham mais repulsão aí, no caso. Enfim, uma coisa que eu faço bastante, gente, depois que atualizou, é recarregar a minha arma. Eu deixo pelo menos com 3 tiros, depois que a Ranzinza estoura, como vocês podem ver. Eu taco a Ranzinza e deixo 3 tiros. Por quê? Porque esses 3 tiros, eles são, se o cara não tiver com resiliência, você vai conseguir acertar os 3. Assim que você tacou e deu o stun no cara, você pode tacar 3 bombas nele para estourar. Duas, e a terceira você já taca estourando. Aqui, eu não sei se vai dar pra mostrar nesse exemplo. Aí, foi, tá vendo? Eu taquei 2 bombas e estourei na terceira, porque já é o tempo suficiente para o cara conseguir escapar, se ele não tiver com resiliência, né? Então você dá 2.700 de dano ali fácil. Mas nesse caso isso tinha 2 bombas. Mas quando ele tá com stun, gente, não estoura a bomba antes. Tentem estourar só no momento da. No momento da jogada final, aliás. Porque daí você ganha mais dano, né? Isso seria bom se desse para combinar o deck da Ranzinza junto com. Nossa, não acredito, eu errei nessa parte. Enfim, se desse pra combinar o deck da Ranzinza com aquele de dar dano a mais com bombas, né? Mas enfim, não é possível, então a gente tem que se adaptar a esse método que estamos agora. Enfim, gente, esse é o melhor deck, na minha opinião. Utilizem a Ranzinza, comecem a explorar mais ela. Ela é muito boa pra matar flank também. Quando vem um flank colado em você e você não consegue fugir, taca a Ranzinza em cima de você, mano. O flank, ele vai ter que fugir. Então você ganha tempo nessa brincadeira aí também.
Mas é basicamente isso, gente. Vocês estão vendo o método que eu jogo. Eu taco a Ranzinza em cima do cara e começa a jogar um monte de bomba, velho. Assim que ele tá mirando em mim, ele vai pegar, ou vai pegar a stun, ou ele vai fugir, né? E você não morre nessa brincadeira. Fiz um merchan básico ali. Enfim, gente, eu espero que vocês gostem desse vídeo assim. Eu não sei como é que tá ultimamente pra vocês. Eu tenho feito muita live. E eu queria a opinião de vocês, cara. O que vocês acham de eu trazer vídeos normais? O que vocês acham de eu fazer as lives? O que vocês estão achando do que tá acontecendo com o canal ultimamente? Tem sido muito corrido pra mim. Mas é isso, gente. O BK é meu personagem favorito, mano. Já tá indo pro terceiro turno nessa daí. Terceiro não. É, a gente pegou o primeiro ou o segundo turno, né? Estamos com 2 pontos. Vou dar uma comentada agora na partida e explorar um pouquinho as jogadas que eu fiz. Olha lá, vocês já viram que eu taquei a Ranzinza de novo. Tá vendo? 3 bombas deu pra atacar. Eu tentei tacar 4, mas não rolou. Lutei saltando, como eu falei pra vocês. Quando eu vejo que o cara tá com stun, eu nem explodo a bomba antes. Aí, ó. Eu taco as bombas e depois eu estouro. Essa é a dica que eu dou pra vocês, gente. O BK tem sido assim, mano. Você tem que dar muito dano pra não morrer. Essa é a questão. Consegui pular. Às vezes dá uma aflição quando não vai. Ó, tá vendo? Personagens mais lentos como o Torvald e o Ruckles, vocês não precisam estourar antes. Vocês tacam a bomba pra não perder tempo estourando. Nesse caso eu precisava, porque ele tava pulando. Aí tá vendo que eu uso a repulsão antes de chegar no chão? Dá pra você usar ela no alto também. No ar, né, no caso. Você ganha bem mais efetividade desse jeito, né? Então é desse jeito, gente, que eu uso a repulsão, desse jeito que eu uso a Ranzinza. E tem sido muito legal jogar com o BK, cara. Ele tá causando muito dano nas partidas. Muito dano. Porque cada bomba é 900, né? E eu tô sentindo uma leveza muito mais top, cara, depois que eles atualizaram. Não sei porquê. Parece que o BK responde mais rápido os comandos. E eu sou fã dele, gente. É que nem eu falo pra vocês na live. Eu sou fã do BK há muito tempo, mano. Desde o comecinho. Ó, vai pegar o stun. Mas eu tô sem bala. Queria fazer um triple ali, mas não rolou. Sou fã do BK desde o comecinho, gente. Ele foi o meu personagem que eu tentei jogar. Aí eu vi que não matava, dava uma tristeza. Porque eu jogava daquele esquema de tacar a bomba e estourar só quando pegou no cara. Aí depois que eu comecei a ver que estourar antes era muito mais efetivo. Porque quando você taca a bomba, você tem um pixel só, né? E estoura no cara. Agora, quando você estoura antes, você tem muitos pixels. Tem uma explosão em volta da sua bomba, né? Então é difícil você errar, no caso. É que nem o Drogos. Só que eu acho que o tiro do BK é bem mais rápido que o Drogos, né? Uma impressão minha. Ah, acabou a bala bem na hora. Ai, meu Deus. Fora que o BK dá pra fazer infinitas possibilidades, né? A ult dele também dá stun, cara. É muito OP isso. Vai, vou estourar na terceira. Olha o dano que dá numa coisa, viu? Ele perdeu 2.700 de HP ali fácil. É nisso que vocês têm que se basear. Aí você mata um flank facinho desse jeito. Nossa, quase que eu caio na ult. Entendeu? Eu GG essa luta. Mano, essa luta foi ranqueada, gente. Nem parece, mas foi ranqueada. Ah lá, que ganhou a melhor jogada. Estava indo competitivo nessa daí. Mas é isso aí, espero que vocês tenham gostado das dicas. Eu não sei se foi muito eficiente pra vocês. Me perdoem por não trazer tanto vídeo normal, que realmente é bem corrido, cara. Só final de semana que eu tô conseguindo editar, fazer coisas do tipo. Então é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. É nóis, falou, valeu. Fique com as pontuações aí no finalzinho. E um abração. Fui.